Batista trabalhou com a força de um guerreiro, quando o povo se tornou seu parceiro e o trabalho marcou sua gestão. Quando as máquinas saíram do galpão, João Batista provou ter atitude, determinou a limpeza do açude, assegurando água pra população. Eu sei que a Barra hoje é diferente, pois o seu povo olha pra frente, não quer mais ter retrocesso, não. Hoje é reconhecida pelo trabalho, quer no futuro prosperidade, pois o passado não volta, não. Sei que minha terra querida, a vontade do povo fosse aceita. Não sabia que ainda era vítima dos currais coronéis e seus cabrestos. Eu pensei ter caído aquelas secas que no século passado era comum. Hoje liberto o direito de cada um, ninguém comanda o seu poder de decisão. Eu sei que a Barra hoje é diferente, pois o seu povo olha pra frente, não quer mais ter retrocesso, não. Hoje reconhecida pelo trabalho, quer no futuro prosperidade, pois o passado não volta, não. João Batista é o prefeito que investe com coragem na infraestrutura, dando apoio total à agricultura, na saúde, educação, quanto progresso. Dá pra ver que o trabalho aqui é sério. Falta verba, mas sobra competência. O menino adquiriu experiência e conquistou o respeito da população. Eu sei que a Barra hoje é diferente, pois o seu povo olha pra frente, não quer mais ter retrocesso, não. Hoje é reconhecida pelo trabalho, quer no futuro prosperidade, pois o passado não volta, não. Estamos juntos com o trabalhador João Batista 23 e o seu vice Fábio Maia.